tinha um cachorro ali do lado de onde eu morava. O cachorro chamava Pitoco. É o nome do cachorro, lembro até o nome do cachorro. E aí, um dia eu saí na rua, eu era pequeno, e o cachorro veio e me mordeu. Adivinha o que eu fiz? Peguei o cachorro, mordi o cachorro. É verdade, eu mordi o cachorro. O dono do cachorro levou o cachorro lá em casa e foi falar pra minha mãe que eu tinha mordido o cachorro dele. Só faltou perguntar se eu tinha tomado as vacinas. O cachorro me mordeu, eu fui lá e mordi ele também. É isso, é dente por dente, olho por olho.